the city is changing, but in a good way. I think it keeps its old school charm to a certain point, but it's also very moving and culturally very interesting what's happening for a city of that scale. Uma cidade que foi marcada por um período de produção industrial, que é marcada pela sua produção artesanal, em que o pensamento e a produção da cultura sempre fez parte, podemos dizer, do projeto cívico. E por esse sentido sempre foi uma cidade onde se pensava, onde se trabalhava a cultura. Ter uma casa no Porto foi uma escolha consciente, deliberada e às vezes não muito fácil a nível logístico, mas era mesmo essa vontade de estar próxima de uma cultura e de uma herança que eu sinto muito importante para mim e para o meu trabalho. Nasci aqui, estudei aqui, vivo aqui, viajo muito, sou obrigado, mas eu sinto, não me sinto melhor. Gosto imenso daquilo que a cidade me oferece quando saio da porta, imediatamente quando saio da porta. É uma cidade que realmente tem uma receptividade à produção cultural bastante extraordinária. É um lugar especial onde podes fazer uma interação entre várias mídias e tanto tirar partido dessa interação para te inspirares como para apresentar o seu trabalho. You know, it's the spirit of the city, or like honestly, like it's very close to my heart. Porto has a very strong women. Public transport is good and you can walk everywhere in the city. Porque são muito próximas e é fácil alguém que vem de fora de repente emergir aqui e ter acesso a tudo isto e contactar e conhecer. Há um ponto de vista colaborativo aqui que não é competitivo, é precisamente colaborativo. Isso acaba por dar origem a que as galerias trabalhem umas com as outras, que os espaços se articulem uns com os outros, com ações que incluem o público. Então acho que há cada vez mais eventos, é uma cidade que está cada vez mais dinâmica em todos os níveis, das várias áreas que são um pouco transversais à cultura. Há uma série de agentes, uma série de artistas e uma série de estruturas que estão a apoiar e estão a acolher essa liberdade de criação e pensamento. Nota-se que as coisas estão a crescer aqui, estão a nascer aqui. É interessante para qualquer artista estar num sítio onde as coisas estão a acontecer. É porque ainda há muita coisa que é possível ser feita e sente-se isso. É uma cidade onde apetece trabalhar, porque há muitas sugestões vindas, quer da paisagem, quer dos edifícios existentes. Já tivemos clientes de toda a Europa e, aliás, acho que todos os continentes, e todos têm em comum é ficarem completamente apaixonados pela cidade a primeira vez que saem do estúdio para dar uma volta aqui pela Baixa. Temos o rio, temos o mar, temos as montanhas muito perto, e eu acho que isso é muito interessante para os portugueses e para os artistas internacionais que decidem vir viver e trabalhar para o Porto. Isto vai marcar a história da cidade, esta coisa de que de repente estamos a receber pessoas que vêm de todos os lados. Achámos sempre que a vinda de um artista é como uma espécie de balão de oxigênio. Ainda temos tempo, portanto acho que temos que aproveitá-lo e temos que o ceder generosamente a quem quer gastá-lo connosco, principalmente os artistas que cá vêm. A autenticidade das pessoas do Porto, a forma como elas lidam com quem nos visita, acho que é uma coisa que toda a gente assinala. Não há aquela coisa do forasteiro, tá? Somos todos do Porto e isso é uma coisa que eu acho que é muito especial. No fundo é o que as pessoas tendem a chamar a qualidade de vida. É uma cidade barata, onde se pode fazer coisas com muita qualidade por um preço muito mais baixo. Acho que qualquer pessoa de qualquer parte do mundo consegue se encontrar aqui no Porto. Acho que o Porto é um Porto, digamos assim. Eu não sou de cá, vivo cá. Gosto de cá. Conheces relativamente as pessoas e por isso eu chamo ao Porto o meu Porto de Abrigo. Escala perfeita. Porto é fácil. O assento nas pessoas e o assento na arquitetura. Uma cidade de pedra, um bloco sólido. Melhor de tudo, mas melhor de tudo, há Porto, que acho que é uma distinção e uma particularidade muito importante. Vem lá, vais experimentar. Não há como o Porto.